E aí galera, aqui é o Bruno novamente, trazendo pra vocês mais um easter egg aqui do mapa Zetsubou no Shima. E dessa vez pessoal, eu vou ensinar pra vocês como ativar a segunda música desse mapa, galera. A segunda música é a música dos esporos, pessoal. E o pessoal fala aí que é a música da Samantha. Então é muito fera essa música. Esse aqui é o local, tá galera? Esse é o local onde vocês vão fazer aí os passos para ativar essa música. Então, primeiro de tudo, vocês precisam estar com o balde, tá galera? E façam um crawler aí, ou se vocês tiverem mais players, leva os zumbis para longe e deixa um player sozinho aqui, porque não é tão simples e não é tão rápido de fazer, tá pessoal? Então, primeiramente, vocês têm que observar esses esporos aqui, galera. Vocês têm que ficar de frente com eles e vocês têm que olhar essa numeração, tá? Essa numeração indica quantas vezes vocês têm que regar cada esporo. Então, pessoal, é mais fácil aqui vocês utilizarem a água roxa, até porque ela tá do lado aqui desses esporos. Então vamos começar aqui, galera. O primeiro aqui, ó, vocês têm que regar ele uma vez. Então eu reguei ali, já vou abastecer novamente o balde, tá, galera? O segundo, vocês precisam regar ele 3 vezes, ou seja, vocês vão esgotar o balde, né? O terceiro vocês vão regar 5 vezes, ou seja, vai ter que completar o balde uma vez, recarregar e utilizar mais 2 vezes desse balde ainda, né? Então vocês vão perceber aqui, ó, já fiz ali as 3 vezes bem rapidinho, depois pega de novo, já utiliza mais 2 vezes nele, né? Então não tem dificuldade, não tem segredo aqui, tá galera? É só fazer aí, só seguir a ordem numérica. O quarto aqui, galera, vocês vão fazer ele 6 vezes, né? Ou seja, são 2 tambores aí, 2 baldes completos, né? Com o líquido roxo. Então vamos lá, ó, finalizando aqui, ó, o quarto esporo. O quinto esporo são 7 vezes, né, galera? Então vamos pegar aqui 2 baldes e mais uma vez, né? Então, ó, vocês veem, galera, não é difícil, não é tão complicado assim, né? Então basta vocês não fazerem na pressa e não ter zumbi perto. Se tiver zumbi perto, realmente, você pode errar a ordem da contagem aí e aí estragar o seu easter egg. É bem rapidinho de fazer. A única coisa dessa música, galera, é que vocês só conseguem ouvir ela próximo desses esporos. Então se você se afastar deles, se vocês forem pra longe dos esporos, vocês não vão conseguir ouvir a música, tá galera? Então aqui a gente já tá finalizando o último esporo aí, né? Lembrando que a contagem, que os números aí é 135675, né? Então vocês têm que seguir essa ordem. Quando vocês fizerem isso, basta vocês checarem ali o último esporo, galera. Então vocês vão acionar o último esporo e aí vai começar a musiquinha bacana aí. Então eu vou deixando vocês aqui com essa música, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e compartilhar ele aí pra ajudar a gente. Um forte abraço e até mais! A sua confiança não está bem direcionada.